Bom, tô voltando aqui. Eu dei uma pausa para beber uma aguinha aqui. Pera aí. Tomar muito cuidado aqui porque eu não quero me estabacar aqui não. Ai, caraca. Eu varri tudo aqui, não deu nada, só aquelas ferragens, pedaço de vergalhão. Beleza, que eu limpei, né? E aquele anel de aço, de inox. E aqui já tá fundo, não vou lá no fundo não. Tô indo lá para outra parte aqui de baixo. Bom, aqui não deu nada, que beleza. O que deu eu tirei. Vou passar nessas folhagens aqui também, pera aí. Eita, aqui tá fundo, hein? Eu não contava com isso. Eita, fundo. Eu vou descer e vou lá pra... Eita, aqui tá um negócio mole, esquisito que eu pisei aqui. Vou sair fora daqui, tá doido. Bom, vou para aquele outro pedacinho ali. Eu vou ali só. Bom dia. Tá. Pô, aqui é fundo a beça. Não vou entrar ali não. E aqui é só pedra, meu. E fundo, não vou... Caraca. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Tem um pouquinho de areia ali, deixa eu ver aqui. Vou passar nessa parte aqui, arenosa aqui. Ver se eu acho alguma coisa. Tem girino pra caramba aqui, isso sim. Bom, minha gente, essa foi a minha experiência aqui na cachoeira. Aqui como é pequenininho. Ué, esse aqui é um lacre pelo jeito. Tô vendo uma coisa brilhando aqui no fundo. É um lacre. Vamos ver, deu 30 e pouco. Deixa eu ver aqui se saiu. Saiu o lacre. Aham, aqui ó. Pedra, pedra. E olha quem. Até aqui os caras jogam lacre. Isso é uma gente imunda da moléstia sua. Prontinho o lacre. Isso aí, para finalizar. Tinha que ter um lacre aqui, né? Bom, aqui já é pedra pura. Aqui tem uma folhagem aqui. Deixa eu tentar ver se tem alguma coisa escondida embaixo dessa folhagem aí. O detector é bom, hein? Aham, eu que só... Ih, um monte de girino. Eu que só ia na praia, vim na cachoeira para testar, ó. Gostei. Vamos lá. Senhores, vou encerrando por aqui. Vou ver se eu consigo autorização lá do dono do local que eu estou hospedado para eu prospectar lá na quadra de vôlei. Pronto. Eita, quase escorreguei aqui. Olha onde eu estou. Lugar bacana, né? Valeu, gente. Até a próxima.